bola metida para Adalberto, ganhou no primeiro marcador, esmara Adalberto ali na ponta direita, passa de passagem pelo segundo, passou pelo terceiro, invadiu o Adriano, olha o perigo, cruzou, bateu, sobrou. Caiu, mancha, empolgou na grande área. Olha o ABC chegando ali, Belton. Botou, vai marcar. Numa enfiada de bola sensacional de Caio Mancha, Erivelto. Ele viu Dalberto penetrando pelo meio, rolou e Dalberto inapelavelmente botou para o fundo do barbante da equipe do Goiás. Quando passou o bocão, veio o Erivelto pela direita, lançou na grande área, sobra de bola, bateu! Cruzamento, cavadinha lá dentro do gol! Gol! Dalberto do ABC! 9 minutos, segundo tempo de jogo. O Criciúma perdeu a bola no ataque, saiu num contra-ataque mortal o time do ABC. Saiu para fazer o gol de empate. Veja, toque feito pelo Daniel Cruz. Cruzamento perfeito, na medida. Então, Paysandu e o ABC estava buscando desde o início, Ricardo. Gol do ABC, Dalberto! Dessa vez a jogada foi pelo lado esquerdo. Aí a explosão do torcedor alvinegro. Dalberto aproveita outro levantamento na área do goleiro Emerson e mandou para o fundo do gol. 2 a 0 para o ABC. Olha a jogada do Eltinho pelo lado esquerdo, cruzamento. Dalberto chegou, desvio, matando o goleiro Emerson no lado esquerdo, no canto baixo do goleiro Emerson. Não havia sofrido nenhum gol nessa Série B. 380 minutos sem sofrer gols. Já levou 2 com 23 minutos jogados. Mais uma vez para o torcedor do ABC, curtiu o desvio do Dalberto, que sai comemorando. Ricardo, o ABC foi para cima, marca 2 com 23, o que ninguém havia conseguido nessa Série B. Se reorganiza a defesa do ABC, o Paysandu vai para cima com Wesley, já perdeu para o Zotti, Dalberto. Aí o Dalberto botou na frente, o Dalberto, a chance é boa do ABC, o Nando está no meio, o Dalberto tocou! Ele nem chuta. O ABC vai quebrando essa invencibilidade do único invicto como mandante no campeonato. Boa jogada, Erivelto para trás na saída do Rodolfo Erivelto. Agora Dalberto, veja como arranca aqui na velocidade o Jonathan Bocão. Dalberto, traz por dentro, Dalberto bateu na trave. Que curva que essa bola fez até bater na trave direita do goleiro Rodolfo.
Quase o gol do Dalberto, ainda o ABC, Jonathan Bocão, novo cruzamento com a mão esquerda, dá um tapa na bola, tira Rodolfo, voltou para Levi, pressão do ABC, a bola vai para a linha de fundo, houve um desvio, tem escanteio para o time potiguar. Bravo goleiro do Oeste, veja aí, sem marcação, levou com liberdade, bateu para o gol do Alberto e acertou a trave por outro ângulo, o chute de canhota de pé esquerdo do Dalberto. O ABC vai quebrando essa invencibilidade do único invicto como mandante no campeonato. Boa jogada, Erivelton para trás na saída do Rodolfo. Erivelton manda para a linha de fundo.